98 mil professores em São Paulo não têm carreira de ministro. Você sabe o que significa isso? Significa que ele não tem estabilidade pedagógica. Ele pega o que sobra na distribuição das aulas. Ele mora num lugar e ele não consegue dar aula próximo de onde ele mora, porque ele não sabe para onde ele vai. Então, há uma insatisfação generalizada, uma motivação muito grande no magistério paulista. Precisa de diálogo. Os professores precisam motivar os professores. Não tem como fazer uma boa educação se o professor não estiver engajado. Ele é o agente do processo de democratização do conhecimento e de aprendizado. Você tem que começar pela carreira, pela valorização e pelo salário, que são um dos piores salários no Brasil dos professores de São Paulo. O primeiro tem que ter concurso, tem que ter carreira. Segunda coisa que eu vou fazer, eu vou dar um laptop para cada professor. E vou colocar os professores na internet no século XXI. O investimento é muito pequeno, o resultado é muito grande. Então, nós podemos dar um portal para o professor, e ele vai poder ter todas as aulas que ele tem que dar disponibilizadas, os exercícios, a orientação pedagógica. Eu quero ser avaliado se eu ganhar as eleições pelas notas que os alunos da rede pública de São Paulo vieram ter. Se eu for capaz de melhorar a avaliação, o desempenho e a qualidade do ensino em São Paulo, eu quero continuar governador. Se eu não for, eu tenho que sair, tenho que ser reprovado.